O que era para ser um simples problema intestinal se tornou um pesadelo sem fim. O homem à frente se retorcia de dor, sentindo algo se mexer dentro dele. Seus braços se cobriram de pelos grossos e suas unhas viraram garras afiadas. Ele não sabia o que estava acontecendo, mas tinha certeza de que era culpa daquele maldito vídeo que ele não seguiu, curtiu e comentou. Agora era tarde demais para se arrepender. Ele só queria se livrar dos ratos que infestavam sua casa. Mas quando foi usar a ratoeira que comprou por R$ 9, não achou nenhum rastro dos roedores. Foi então que ele viu um rato enorme no quintal, encarando-o com um olhar malicioso. O rato avançou sobre ele, mas ele conseguiu agarrá-lo com força e arremessá-lo longe, como se fosse uma bola de futebol. Ele se surpreendeu com a sua própria força e notou que seu braço estava mais musculoso, com olhos vermelhos e brilhantes. Em questão de